Boa noite, pessoal. Hoje, quarta-feira, dia de live da Cissa. Estamos aqui na minha cozinha e hoje eu estou recebendo uma colega, uma pessoa que veio lá de Portugal fazer uma pesquisa aqui em Goiás e é claro que a gente não podia deixar de bater um papo com a Alexandra Prado Coelho. Muito bem-vinda, Alexandra. Obrigada, Cissa. É um prazer. Prazer meu. Muito obrigada por ter atendido o meu convite. Eu acho que nós vamos ter um papo muito bacana. Vou te ensinar uma receita muito legal. É? Eu sei que curiosa. Eu sei que você está esses dias todos aqui numa comelança só, né, Alexandra? É verdade, ainda não parei. Né? Hoje vai ter outra. Estamos aí para isso. Ó, Alexandra, hoje eu vou te ensinar a fazer uma receita que é típica de Goiás. É uma receita que foi inventada por um cineasta chamado João Bênio. Uhum. É, João Bênio viveu em Goiás início do século passado, né? Mais ou menos, anos 40, 60, 80, início, meados do século passado. Sim. E ele abriu um restaurante uma vez no Jardim Novo Mundo, onde ele recriava as delícias que ele tinha experimentado em Goiás. E esse é o arroz de puta rica, que é um... Okay. Hoje é o arroz de puta rica. É uma receita que ele inventou e eu vou te contar por quê. O arroz de puta rica é uma variação da galinhada de Goiás, que é um arroz de galinha com açafrão, bem temperadinho e tal. E João Bênio contava que na época dos tropeiros, dos bandeirantes, né, das expedições do ouro, do ciclo do ouro, que, né, passou por Goiás também, nas cidades de parada dos tropeiros, uhum, as donas de bordéis, elas caprichavam muito na roupa, nas meninas e tal. E para se diferenciar de todas as outras donas de bordel, uma delas foi para a cozinha. E ela tinha, segundo João Bênio, uma ajudante, uma empregada doméstica chamada Maria do Socorro. Uhum. Então, Socorro, me ajuda, me dá um socorro. Então, né, hoje vai ser uma noite especial, o que a gente vai fazer? Não, eu fiz um arroz de Maria Isabel e eu fiz uma galinhada. Ela, não, é muito pouco. Isso é coisa de puta pobre, eu quero uma coisa de puta rica. Tem costela? Tem costela. Tem ervilha? Tem ervilha. Então põe na panela. Tem milho? Tem milho. Vamos pôr na panela. Tem azeitona? Tem azeitona. Vamos pôr na panela. E foi misturando vários ingredientes e deu origem a essa receita que o João Bênio servia nesse restaurante. E é isso que a gente vai fazer hoje, é ótimo, essa historinha. Ótimo. E é uma delícia, você vai gostar demais. A gente usa um outro temperinho que eu não sei se você conhece, que é o açafrão da terra, chama cúrcuma. Cúrcuma, acho que é muito bom para a saúde, não é? Agora toda a gente fala da cúrcuma. Exatamente, a cúrcuma é um ingrediente, assim, funcional, mágico, ele é anti-inflamatório, ele faz bem para o coração, faz, né, são vários benefícios. E dá uma cor linda, não é? Cor linda, não é igual ao açafrão espanhol. Mas também é bem, bem colorido e é um sabor um pouquinho diferente. Eu acho que você vai gostar muito. Pois eu estou a ver que tem imensos ingredientes a receita. Portanto, é mesmo rica. Rica, é rica. Quero te apresentar o Mariozan. Vem cá, Mariozan. Mariozan é um colega nosso também. Mariozan trabalhou comigo muitos Prazer. Anos no Jornal Popular. Prazer. Tudo bem? E é um caricaturista muito talentoso. Vai fazer a sua caricatura hoje. Tenho muita inveja de quem sabe desenhar bem, que eu não sei. Uma charge, né, com o que ela faz, né? A caricatura contida no contexto da charge. Então, bem... Vai sair nesse... Bem talentoso, ele tem uma personagem chamada Magazilda, que há anos, né, tá aí nas páginas. Do Jornal Popular, né, que é tradicional aqui, né. É uma criação minha, que explora essa coisa da vaidade feminina, aí pega aquela pegada de humor, né? Coisa mais fútil e tal, mas fica engraçado, né? Hiper, hiper vaidosa. Então, ela tá até hoje lá toda segunda-feira no jornal. Você vai ter uma ótima lembrança de Goiás. Fantástico, viu? Obrigada. Já tenho tantas boas lembranças e não só cá estou há dois dias. Bom, obrigada. Bom, vamos começar aqui. Vou acender o fogo pra gente começar. Alexandre, o que te trouxe para Goiás para fazer essa pesquisa de gastronomia? Então, começou tudo com um artigo precisamente do Jornal Popular. Porque o que aconteceu foi, há uma amiga da minha mãe, a Mara,
que publicou no Facebook, compartilhou, não é, um artigo sobre a gastronomia de Goiás. E eu fiquei super curiosa, comecei a ler e achei que o artigo estava muito interessante, tinha muita história misturada com, enfim, uma série de ingredientes que eu não tinha ouvido falar, contava coisas muito interessantes sobre o passado, como é que precisamente você falou aí dos tropeiros, dos bandeirantes, desse tempo, de como as coisas foram chegando aqui, como as receitas foram tornando parte da cultura local. E depois tinha muitas histórias de pessoas de Goiás, enfim, vários pontos do estado, a falar dos seus produtos, dos seus doces, do que faziam, as fazendas. E eu fiquei assim fascinada porque eu não conhecia nada desta realidade. E dei uma, fiz um comentário no Facebook da Mara a dizer que gostava de conhecer. Isso parece muito interessante. E a Mara disse, então vem cá. Vem logo. Vem logo. E eu disse assim, Mara, se convidas segunda vez eu vou mesmo. E ela disse, é para vir, é um convite a sério. E então eu vim ao Brasil, de qualquer maneira tinha que vir porque faço no meu jornal, onde eu trabalho em Portugal, o Público, nós fazemos um evento de vinhos no Brasil, no Rio e em São Paulo, e aproveitei que já que estava no Brasil, a terceira semana que cá passava, vir para Goiânia. Para Goiânia. Já aproveitou a viagem. Então você fez São Paulo, Rio. Fiz Rio primeiro. O primeiro fim de semana deste mês foi o primeiro evento dos vinhos de Portugal no Rio. Depois São Paulo. E agora aqui. Agora cheguei há 2 dias. É, e como é que é? Você gostou de Goiás? Nunca tinha vindo. Eu nunca tinha vindo. Estou a adorar. A Mara foi buscar ao aeroporto e deixámos a mala no hotel e fomos direitos comer uma pamonha. Já desceu direto na pamonharia. Já, direto, só deixar a mala mesmo no hotel e direto para a pamonharia e adorei. Adorei por duas razões. Primeiro porque a pamonha era muito boa. Ó, eu comecei a receita aqui, só vou te interromper um minutinho. Okay. Eu coloquei um pouquinho de banha de porco. A banha de porco é a gordura mais tradicional da culinária de Goiás, né? Porque, principalmente nessa época dos tropeiros, não existia o óleo vegetal. É, a manteiga de leite não é uma gordura usada, não era uma gordura usada para cozinhar aqui em Goiás, e a banha de porco sempre foi. Depois agora, né, recentemente, tem um boom da banha de porco, que é uma gordura muito saudável. E eu vou começar refogando a cebola, o alho, e vamos continuar conversando. Então você veio do aeroporto do Santa Genoveva direto para a pamonharia. Muito boa a entrada, muito boa a estreia. Foi muito boa mesmo. Né? Eu gostei muito, não só porque a pamonha era ótima, como porque também vi o processo todo do fabrico, não é? Da produção, porque começava com o senhor que estava cá fora a cortar o milho, a separar o milho que chegava, e depois dentro já a preparação toda da pamonha, e eles foram muito simpáticos, deixaram-me entrar, mostraram tudo, e eu fiquei logo ali a conhecer o processo, e depois a Mara esteve-me a contar como era tradicional aqui, como as pessoas se reuniam todas para fazer a pamonha, como é uma coisa de família, de festa e de amigos, e portanto fez-me lembrar um bocadinho a matança do porco em Portugal, não é? Que é uma altura em que as pessoas se reúnem. Um evento. Um evento, não é? E pronto, foi assim, a minha chegada foi logo em muito grande boa. Estilo, que bom! E depois, logo a seguir, fomos comer uma jantinha. Um churrasquinho. O churrasquinho é uma coisa super, super tradicional de Goiás, né? O espetinho com a jantinha, tinha o feijão tropeiro. Tinha o feijão tropeiro. A mandioca cozida. É, tão boa. Muito. Mandioca maravilhosa com manteiga de com garrafa, manteiga não é? De garrafa. Nossa, é bom demais, tava não é? Muito não bom. É? Depois voltar para Portugal vai ter que fazer dieta, né, Alexandre? Claro, não, já. Eu já pedi, por favor, tem que comer menos, porque não dá uma semana inteira aqui, se for sempre assim. E depois os doces, não é? Bem, enfim, muita coisa que ainda vou provar, acho eu, daqui para a frente, porque agora daqui de Goiânia vou para Goiás, depois para Pirenópolis. E a Mara tem-me prometido coisas fantásticas no resto da viagem, não é? É. E eu acho que você vai comer muitas coisas fantásticas ainda, porque lá na cidade de Goiás nós temos cozinheiras, assim, exímias cozinheiras. E eu acho que você vai experimentar umas coisas bem bacanas e vai ver
um clima muito interessante. Você vai ver muito, conseguir ver muito bem a influência de Portugal na nossa cultura. É exatamente isso que eu também procuro. Até a arquitetura de Goiás, das casas de Goiás, é muito Portugal, porque todas as casas têm um quintal, todas as casas têm um pomar. Eram quintais onde havia criações de animais, galinha, porco. E os doces, eu já te falei de um doce lá, que é uma aculturação do pastel de natas, né? Que você vai ver essa diferença, você vai conseguir ver a diferença e a semelhança, né? Dos dois doces, que são maravilhosos. Eu não sei qual é melhor. Inclusive, hoje tem aqui a Edvânia Nogueira. Edvânia e o Pedro estão aqui, Zé Pedro. Olá. O Pedro é o cônsul de Portugal, aqui em Goiás. Edvânia é a mulher dele e é chefe do restaurante Porto Cave, que é exímia cozinheira também. Das minhas madrinhas de panela, ela é uma delas. E ela faz um pastel de Belém como ninguém mais, Alexandre. Eu acho que nem em Portugal eu comi um pastel de Belém de natas, né? Não é de Belém, de natas. Tão bom quanto dela. Ai, isso é que é uma responsabilidade. É uma responsabilidade. Ó, a gente tem aqui o Bel Júnior mandando um beijo, falando que delícia. Sandy Mota Mello, meu avô materno, Manuel Marcondes, era de Évora. Minha família tem uma receita de filhoses, uma delícia. Filhoses eu nunca comi. Ah, é muito bom, é um doce frito que se come sobretudo no Natal. No Natal come-se muito filhoses. Exato. Olha que delícia. Aqui vou pôr linguiça. Okay. Essa é uma linguiçinha, quer experimentar? Uma linguiça suína temperada, caseira, artesanal, muito boa. Como eu estava te contando, o arroz de Puta Rica, que é o arroz do João Bênio, ele foi feito a partir de coisas da geladeira. Então, fora o arroz que está cru, todas as outras carnes já estão preparadas. Então, eu estou colocando aqui a linguiça. Vou colocar agora uma carninha de sol, que já está preparada também. E eu deixei o caldinho dela para ficar bem gostosinho. Na banha. Eu só cozinho na banha, Divane. Não sei, ou na manteiga. Essa. Ou azeite. Ou azeite, é. Nós em Portugal usamos muito azeite, não é? Usamos quase sempre o azeite. Mas temos muitas receitas também com a banha, não é? E a banha dá ali um sabor especial. Houve uma altura em que a banha caiu um bocadinho em desuso, porque, enfim, as pessoas acharam que a banha não era tão saudável, etc, etc. Agora eu pus um franguinho, ó. E agora eu acho que se voltou a usar mais a banha em algumas coisas, porque ela dá um sabor, apesar de tudo, diferente, não é? Pois é, então a banha de porco também pode ter sido outra influência portuguesa na nossa culinária. Eu acho que, você há bocado falou disso, não é? Que há muita coisa que é influência portuguesa evidente. Mas eu acho que essa história da nossa relação gastronómica entre Portugal e o Brasil ainda está muito por contar. Acho que há muita coisa por investigar e muita coisa por descobrir. Pois é, uma coisa que a gente conversou ontem, eu estava com a Alexandra ontem, nós fomos almoçar no restaurante popular lá da 72, a Dona Lourdes. Inclusive vou trazer a Dona Lourdes para fazer uma live. Adorei a Dona Lourdes. E uma coisa que a gente conversou, que eu achei muito interessante que a Alexandra me contou, é que ela, em Portugal, como é um país pequeno e são poucos jornalistas de gastronomia, a gastronomia já está muito explorada, né? Então, você me falou que é difícil contar uma história que ninguém ainda tenha contado. É verdade. Quer dizer, há sempre histórias novas a aparecer, há pessoas a fazer coisas diferentes. Aliás, a gastronomia portuguesa também teve um boom recentemente, há muitos chefes, há muitos produtores a tentar fazer produtos também diferenciados e tudo. Só que o país é pequeno, não é? Não temos como aumentar. E às vezes, quando aparece uma coisa assim interessante, uma história nova, há mais do que um jornalista a ir atrás dessa história, não é? Então essa exclusividade, que nós jornalistas somos movidos à exclusividade, é difícil, né, Alexandre? Às vezes é difícil. E nós também, pronto, também damos-nos bem quando somos poucos, não é? E partilhamos às vezes as coisas e não há problema nenhum. Mas o Brasil
é completamente diferente. A gente tem a sensação que aqui há sempre histórias para descobrir, não é? Há sempre coisas para novas, não é? Para contar, há tanto país para conhecer. É, como e é assim, Portugal é mais ou menos o tamanho do estado de Goiás. É, então, você não tem tanta diferença climática, né? Você não tem povos, parece que o Brasil tem lá no norte, é um povo diferente do povo que tem no sul, que é diferente do caiçara que está no sudeste, que é diferente do nordestino, que é diferente de nós aqui. Uhum. Então, parece que a gente tem 5 países dentro de um só, né? Muita coisa para descobrir. Você teve em Belém, não teve? Eu tive em Belém, fiquei. Quer dizer, eu só tinha conhecido mais profundamente. Você viu que eu pus uma costelinha de porco aqui. Então nós temos carne de sol bovina, uma linguiça suína, um frango e agora a costelinha. Continua. Eu vou te interromper de vez em quando. Não, claro. Eu só quero saber onde encontra a receita. Ah, essa receita eu vou deixar no link daqui um pouquinho, gente. A hora que terminar a live eu faço isso. A gente vai fotografar o prato. Lindo, maravilhoso, numa louça chiquérrima. Aí a gente vai colocar a foto no Instagram com um link pra receita, vocês podem baixar lá, viu? Receita maravilhosa. Pesquisei até, peguei a receita mais original de arroz de Puta Rica que eu encontrei. Inclusive com a historinha do João Bênio. Mas sabe que a sua história, conhece a história da sopa da pedra? Não. Ah, a sopa da pedra é uma sopa portuguesa que tem um bocado essa lógica que é... Dá esse tomatinho aí pra mim, Alexandre. De tomate picadinho, tá? Pode continuar. Posso contar a história? Pode. Então, diz-se que havia um frade que andava de porta em porta a pedir alguma coisa para comer. E ele dizia sempre, tinha só uma panela vazia e dizia, eu não preciso de nada, basta-me uma pedra e eu faço uma sopa fantástica. Agora, se calhar ficava um bocadinho melhor se me arranjasse um bocadinho de água. E as pessoas diziam, ah pronto, está bem, tem aqui um bocadinho de água. Depois ele dizia, ah, ficou muito boa a minha sopa, mas sabe o que é que ficava mesmo, mesmo bem? Era se me pusesse aqui, era uma cebolinha só, não precisa mais nada, só uma cebolinha. Eu disse assim, pronto, uma cebolinha está bem. Assim, pronto, está praticamente perfeita. Pronto, um alho se calhar aqui ia ajudar. E as pessoas assim, ah pronto, está bem, tem aqui um alho. Olha, e se tivesse só uma carninha, não é que ela não esteja já pronta, mas se tá der uma carninha, e assim a sopa fica, se for comer a sopa da pedra vai ver que é um prato assim riquíssimo, cheio de carne, de tudo, cheio de ingredientes, porque no final da coisa a pedra está lá dentro, né? Ele tem a pedra, e ele diz que não precisa de mais nada, mas... Mas enfim, tem tudo, tá tudo lá. Sente o cheirinho aqui, Alexandre. Eu adicionei a cúrcuma. Você tá vendo que é um cheiro bem gostoso, né? As carnes já estão cozidas e agora a gente vai refogar o arroz nesse... Quero o arroz. O arroz. Ok. Ó, aqui tem 4 xícaras de arroz, porque tinha carne demais. Eu falei assim, gente, eu não vou conseguir fazer uma panelinha. Não tem jeito de fazer essa comida para pouca. Mas estava-me a dizer hoje que aqui as pessoas gostam muito de arroz, não é? Muito. Em Portugal também, eu estava a contar que há imensos pratos, nós comemos muito, muito arroz em Portugal e há muitos pratos, muitas receitas com arroz. Desde arroz, não usamos como acompanhamento, não é? Mas também usamos este tipo de pratos em que o arroz vai com os outros, incorpora os outros ingredientes e temos o chamado arroz malandrinho. Não sei se vocês têm esse nome de arroz. Arroz malandrinho? Tem? Gente, mas ela faz um arroz malandro que é o céu. Eu chego lá, a primeira coisa que eu quero é ir bem, bem molhadinho com aquele tomatinho, uma delícia, ela arrasa no arroz malandro. É que não é fácil ter o arroz no ponto certo, não é? Porque ele não pode ficar a nadar na água, não é? Não é para ficar a nadar, mas também não é para ficar seco, é para ficar ali num ponto mesmo perfeito. Eu gosto muito. Muito delicioso. Bom, agora eu vou pôr o milho. Uhum. Que também já está preparado. Era as coisas já preparadas, realmente um aproveitamento. Um aproveitamento, exatamente. Olha, e vai ficando colorido, vai ficando, né?
Não, ele tá cheirando. Projac, vocês vão querer arroz de Puta Rica, Projac? Quem vai querer, hein, gente? O arroz também. Ah, ó, o arroz também. Ai, eles fazem piadas infames. Não repara, Alexandre. Eles fazem as piadinhas mais infames, são as do personal Projac. Também esta receita tava a pedir uma piadinha, não né? Não é, não é. Não, você sabe que eu fui fazer a promoção da nossa chamada, da live, né, no Instagram. E o Instagram falou assim, que é isso? Tira esse palavrão daí. Eu não consegui fazer a promoção, porque era de Puta Rica. Eu falei assim, ah, não! Bem, olha aí como fica coloridinho, tá vendo? Vai ficar ótimo. E agora eu vou pôr um pouco de palmito. O palmito e a ervilha, Alexandra, naquela época, o palmito é brasileiro, mas a ervilha, é, a partir da Primeira Guerra Mundial, né, que é essa época, mais ou menos a época da Primeira Guerra Mundial, que a gente tinha essa cultura tropeira, que tinha essas expedições pelo estado de Goiás e Minas, então era mais ou menos nessa época. E nessa época a ervilha era luxo. Uma coisa chiquérrima, porque vinha enlatado da Europa, você tem ervilha, era uma coisa assim, status. Então, o arroz de Puta Rica não pode faltar ervilha, é o ingrediente mais importante, o toque de riqueza. Né? E aqui tem um caldinho de frango, que eu faço aqui em casa, os fundos, eu sempre... Ixi, só que eu vou precisar de pôr água aqui, porque é muito arroz. Não vai cozinhar nesse tantinho de caldo, não. Eu faço os caldos, os fundos eu deixo preparados aqui em casa pra não ter que usar os industrializados, claro. Sabe? Ah, sim, claro. Mas também dá um sabor. Aí, agora cozinho o arroz. E agora nós vamos conversar. Porque até esse arroz cozinhar, meu amor. Mas eu queria... Eu tinha me perguntado há pouco que eu tinha estado em Belém, não é? Eu fui, há 4 anos, fui fazer uma visita a Belém do Pará e aí também fiquei completamente fascinada porque eu fui ao mercado ver o peso e não havia um ingrediente praticamente que eu conseguisse identificar pelo nome, eram só nomes novos para mim, foi uma, assim, um mundo que se abriu em que eu não conseguia, andava a tomar notas, a tirar fotografias a cada fruta e a tomar notas dos nomes para ver se conseguia aprender aquilo tudo, mas era muita informação, era tudo novo. E aqui, o que é que você comeu? Que você achou super interessante. Então, hoje provei piqui, não é? Estava piqui. Toda a gente a falar nisso. Havia aqui uma espécie de teste, a ver qual era a reação. E gostei imenso. Foi lá no restaurante popular da Dona Lourdes. Ela diz que não era a época do piqui, mas que foi buscar o que tinha lá já guardado e cozinhou só para mim, né? Gente, vou pôr um salzinho aqui, porque apesar das carnes estarem salgadas, a hora que eu pus o arroz, eu senti falta de um salzinho, tá? E alguém podia colher aí no nosso jardim uma pimentinha de cheiro, uma pimentinha bode, por favor? Não, é, hashtag do meu jardim, vocês estão achando? Ó, tá aqui, Rafael Garcia, dando um oi pra você. Oi. André Barros, nosso chefe, também um chefe muito bacana, uma pessoa maravilhosa. Pena que ele não tá por aqui, pra te conhecer também, você ia adorar. Mas eu acho que eu vou conhecer ainda. Vai, acho será que vai? Porque parece que ele tava viajando, o André vai chegar, então que ótimo. Eu acho que sim. Porque ele é maravilhoso, muito talentoso também, nosso chefe André. Essa é uma pimentinha bode, ó. Ela, eu vou pôr inteira, pra ela não arder muito. Eu acho que pode pôr até mais. Se você quiser me dar mais umas duas, a gente põe ela inteirinha. E aí, gente, hora de comer, por favor, viu? Tirar. É diferenciar a ervilha da pimentinha. Vou pôr inteira aqui. Esse arroz vai ficar muito caro. Por quê, gente? Já tá rico. Ó, mas só 3, Pedro. Só 3. Vamos lá, quer experimentar? Uhum, quero. Esse caldinho aqui, ó. Ele já vai te dar uma... Aí. Não é uma delícia? Muito bom. Pensa esse arroz cozidinho, não é? No final. Aqui, tá maravilhoso. E as pimentinhas, pronto. E agora vamos deixar o arroz cozinhar. Aqui.
Alexandra, é, aí o piqui, você me falou. Sim. Buriti. Buriti, é, um molho de buriti. Que foi a Márcia Pinchimel que fez para você. Exatamente. Ah. A Márcia fez ontem um jantar fantástico, também com costeletinha, puré de mandioca, um arroz com raspa de lima, de limão, não é? Uhum. Maravilhoso, uma farofa e tinha o tal molho de buriti e de, o que eu disse há pouco? Jabuticaba? Não, guariroba. Jabuticaba. Jabuticaba, era outro a molho. A fruta. A fruta, ela fez dois molhos de fruta. A pretinha. A pretinha, sim. É isso. André Bar, chego amanhã. Sexta eu vou para Goiás e encontrar a Expedição de Sabores. Beijos. Ah, eu queria ir com vocês, André. Pena que eu não vou poder. É uma pena. Acho que vai ser muito bom. Alice Caldas também está aqui. Beijo, Alice. Alice faz redes sociais. Está ligada, né, Alice? É... E a guariroba, você gostou? A guariroba, eu provei. Nós fomos ao mercado do Ateneu, certo? E andámos... A feira do Ateneu, sim. E de manhã, e andámos lá a provar muita coisa também. E provei a guariroba e gostei muito. E depois provei já a cozinhada lá no restaurante popular. O piqui, você falou que gostou muito, né? Você roeu o piqui ou você comeu a polpa? Eu roí o piqui, não é? Eu estava com a Mara e ela estava-me a explicar que tinha que ter muito cuidado por causa dos espinhos lá dentro, não é? Eu não sabia, a primeira vez não sabia, estava mais à vontade. Depois comecei a perceber como ela abriu para ver como é que era por dentro e eu percebi que aquilo não é para brincar, não é? Convém ter cuidado. Então fui fazendo com mais cuidadinho. Ele era um piqui que não tem muita polpa. Estava-me a dizer há pouco, Cissa, que há uns com mais polpa, né? Exatamente. Existem espécies diferentes de piqui e tem uns que são mais gordinhos mesmo. Até, ai, toda vez que eu como piqui, fica tudo debaixo da unha, assim, é uma coisa assim, como que faz, né? É uma delícia, igual chupar manga, como é que você não faz bagunça? Exato. Não é verdade? Sim, piqui é a mesma coisa. E piqui é, ou você ama... Ou você detesta. Foi o que toda a gente me disse. Então eu sentia-me um bocadinho ali a testar o que é que ia ser, não é? Se era para um lado ou para o outro. E eu falava-me do cheiro, não é? Mas o que eu achei foi que cheirava-me a queijo, que é uma coisa que eu gosto muito. Portanto, o primeiro cheiro assim que chegou era meio queijo. Não sei se tem essa... Queijo? Assim, cheirava-me a queijo. Vocês acham que piqui cheira queijo? Queijo curado. É um queijo curado, assim, muito forte, muito intenso. Aliás, depois os dedos ficaram a cheirar a queijo. Não, aí você não esquece mais. Você come piqui, não esquece mais, né? Só que o sabor já não era a mesma coisa. O cheiro é uma coisa e depois o sabor é diferente. Tem ali um lado de fruta, assim, fruta, não é? Parece um lado de fruta, mas também tem um lado... de terra. É, e tem é um óleozinho, né? Ele tem um óleo, uma gordurazinha, licor, então... O licor de piqui, você experimentou? Não. Você experimentou algum licor? Não. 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 Licor não experimentei. Mas lá em Goiás você vai experimentar. Você vai encontrar o Gilmar Borges? Parece que sim. Não sei, não tenho... O Gilmar faz licores deliciosos. Se calhar vou, não sei. A Mara que está com o programa todo e eu... Pronto, vou seguindo. Não, o programa dela, gente, é intenso, organizadíssimo, uma planilha, um negócio. Eu falei, nossa, mas está muito bem assessorada. Está muito profissional, tá? Muito profissional. O que, que mais te encantou disso tudo que você até comeu, agora? Experimentou até agora? Eu o que me encanta, no fundo, aqui é toda a história, não é? Esta ideia do cerrado, de ver uma série de frutos... que são pouco até utilizados, ou pouco explorados, ou pouco conhecidos, se calhar fora daqui, e que têm tanto potencial e que são, se calhar, frutos até mais... podem ser mais difíceis de trabalhar. O piqui é uma coisa difícil, não é? Não parece assim muito, muito evidente. Não é um fruto, não é uma... sei lá, uma laranja ou uma maçã, um fruto carnudo. É uma coisa que exige... um bocadinho de trabalho, nós. Trabalho, né? Isso eu acho bonito, não é? Uma comida que exige mais de nós, não é uma comida assim
fácil logo à primeira, não é? Tem que aprender a gostar. Mas eu gostei à primeira, portanto, acho que estou no bom caminho aqui para a gastronomia de Goiás. É ótimo. Você sabe que o piqui é um dos ingredientes de Goiás, são dois ingredientes de Goiás que ganharam a cena da gastronomia contemporânea no Brasil. O piqui é um deles. Uhum. Né? O piqui hoje você encontra grandes chefes, chefes renomados e tal, que usam o piqui como ingrediente, que tem pratos que o piqui está presente e tal. É um dos poucos ingredientes do Cerrado que conseguiu fazer isso, conseguiu sair daqui para, né, para essa contemporaneidade da gastronomia. E o outro é o baru. Você experimentou a castanha? Castanha de baru, sim. Porque a Márcia, quando eu cheguei, ainda antes da pamonha, a primeira coisa que ela foi-me esperar ao aeroporto também com a Mara, e a primeira coisa que me pôs nas mãos foi um saquinho com castanha de baru. Com castanha de baru. Você sabe que tem um licor de baru, uhum, muito gostoso. É um licor que parece Baileys. Sabe o Baileys? É, claro. Né? Ele tem aquela textura, aquele creminho, né? Ele é bem Baileys, assim, mas é delicioso. Chama baruzeto. Eu vou pôr a ervilha aqui agora, que o arroz já tá fervendo a água aqui. Vai, e ela tá até fria, vai esfriar na panela, já vai demorar mais ainda. Olha que bonito que vai ficando. Ficou bonito, e não dá para confundir com a pimentinha, porque a ervilha é verde, a pimentinha e a pimenta vermelha, tá, né? Vermelha, viu, gente? Acho que estamos seguros. Olha, vai ficar maravilhoso. Olha aqui, Edvane, na panela, tá vendo? Tá vendo, madrinha, ó? Eu tenho umas madrinhas de panela. Renata Stein teve aqui, é uma delas. Edvane é outra. Eu sou bem servida de madrinhas. Olha quem chegou, Alexandra. Mara. Oi. Cristina, sua prima, né? Paulo César tá aí também, não? Olha! Não, hoje essa plateia do Personal Projac tá muito, muito importante, viu, dona Alexandra? Tá vendo? Alexandra, uma outra coisa que a gente tava conversando. Vamos entrar um pouquinho agora na nossa profissão. Uhum. Que é o jornalismo de gastronomia. Muitos jornalistas, eles ficam ali naquele circuito. Chefe, restaurante, restaurante, chefe, vinho. Uhum. Vinho, restaurante, chefe. Você parece que não, você gosta. Nunca foi o que... De um outro aspecto. Eu posso só contar um bocadinho do meu percurso, claro, até aqui, né? É assim, eu não tinha nada a ver com gastronomia até há uns 8 anos atrás. Eu estou no jornal, no Público, desde 1990. Eu comecei a trabalhar como jornalista internacional, política internacional, né? Eu fazia Médio Oriente, coisas assim. E durante 16 anos foi o que eu fiz. Depois mudei para a cultura, para a secção de cultura, fazia outras coisas, arquitetura, cinema, enfim, o que houvesse. E houve um verão em que, no jornal, eles querem sempre fazer alguns temas de verão e diferentes, pronto, pedem ideias aos jornalistas. E eu sugeri fazer uma coisa sobre alguns pratos portugueses, porque havia na altura um concurso dos melhores pratos da gastronomia de Portugal. Vou mudar de chama, porque... Ai, nossa, essa panela. Pesada, né? Pesada, e com esse tanto de tá coisa. Muito pesada. E aí eu sugeri fazer esse trabalho e fiz, mas não era para levar a coisa mais longe. Só que correu tão bem, as pessoas gostaram tanto, acharam tão interessante. Depois toda a gente, porque essas coisas dos pratos regionais do país, depois vem sempre pessoas dizer, não, porque isto não é assim, e a história não é essa, e o arroz não é esse, e deve fazer ao contrário. Depois vêm outros que dizem o contrário, e depois, pronto, tudo tem assim histórias, as pessoas levam muito a peito, não é? Ah, os bolos que eu gosto mais, eu dizia, gosto muito, não sei, ah, não, porque não conhece os outros, e pronto, tudo aquilo é muito vivido. E então correu tão bem esse trabalho que eu decidi propor mais alguns trabalhos na área da gastronomia, e foi crescendo. Isso coincidiu com, em Portugal, também haver um interesse novo, uma nova geração de chefes que foram aparecendo, coisas a acontecer. E então, a certa altura, eu já não tinha espaço, já não tinha capacidade para fazer as outras coisas da cultura que eu fazia antes, porque tinha tantos assuntos de gastronomia que fui fazendo, né? Só que eu sempre disse uma coisa, as pessoas começaram logo de início a dizer para eu fazer crítica de gastronomia. Eu não queria fazer crítica, porque eu acho que para fazer crítica a gente tem que saber muito. É? Ora, eu não vinha assim de um background assim tão firme. Portanto, eu disse, eu quero aprender. Eu quero usar as histórias que eu vou fazer para aprender.
E pronto, se eu conseguir um dia distinguir bem um peixe de viveiro de um peixe de mar, se eu conseguir dizer de olhos fechados o que é, se isto foi congelado ou não foi, e depois logo vemos, mas não é o que me interessa a crítica, não é? Eu queria mesmo contar as histórias. E havia muitas histórias para contar, sobretudo, eu comecei a sentir que os chefes estavam a ganhar muito protagonismo. Eles estavam em todo o lado, viraram estrelas. É, você sabe que outro dia... É o André que conta essa história. Teve um festival aqui em Pirinópolis e o chefe chegou para dar aula e ele perguntou onde que é meu camarim. Eu assim, como esse camarim, gente? Chefe, parece que é na cozinha que a gente fica, não é não? O que é esse cara que é um camarim? Isso deve ter acontecido também em Portugal. Os chefes ganharam um protagonismo que é muito bom, eu fico muito satisfeita. Só que eles já têm tanto palco que eu comecei a achar que se calhar faltava dar palco a outras pessoas, não é? Cozinheiros, não é? Que não sejam chefes, não é? Cozinha de, olha, como a Dona Lourdes, lá do Restaurante Popular, pessoas que cozinham muito bem, que não são necessariamente chefes de cozinha mediáticos. Depois, também os produtores, não é? Ir ver pessoas que fazem os produtos, porque aí os próprios chefes puxam por isso, não é? Dizem, ah, este produto tem um movimento mundial agora na gastronomia que é esse chamado From Farm to Table, né? Que é desde a produção do ingrediente até o prato no restaurante. Então esse é um movimento que é realmente, ele está muito em voga, né? Esse de valorizar o produtor, o chefe que tem um jardim, que tem a fazenda, né? É, eu, entretanto, tive muita sorte, porque no meio desta... logo quase no início de eu começar a escrever sobre gastronomia, apareceu um convite para ir à Dinamarca, à Copenhaga, ao Noma, que foi depois o melhor restaurante, considerado o melhor restaurante do mundo, no World 50 Best Restaurants, durante alguns anos, não é? Na altura que eu fui, ainda não tinha, mas houve um convite, eles faziam uma promoção da gastronomia e convidaram alguns jornalistas. E eu fui lá e o que eles fizeram foi precisamente levar-nos a conhecer produtores, também a conhecer o projeto deles de investigação. Eles fazem testes, têm lá um barco junto ao restaurante onde fazem testes de imensas coisas. E aí, por exemplo, eles davam tanta importância a um produtor de espargos como davam ao próprio chefe do restaurante. Portanto, eu achei que isto fazia sentido. E isso aí foi um momento que abriu a minha cabeça para outras coisas também. É, e você me contou uma experiência que você teve lá no Noma, que é uma das... Como é que você me falou? Que uma das poucas coisas que eu nunca consegui comer foram animais vivos. É. Né? E que história foi essa? Eu como quase tudo. Eu não há, assim, nem sabores, nem texturas que me façam... arrepiar. É, não. Eu gosto... Quer dizer, não gosto de tudo, mas como tudo sem problemas. Agora... No Noma, no primeiro jantar em que eu fui, eles tinham uns camarões vivos, não é? É uma coisa que eles... Era muito emblemática do Noma, que era o momento em que eles traziam os camarões, pequenininhos, e as pessoas passam... Eles até dizem que é um momento, assim, de quebrar o gelo. E as pessoas... Os camarões vêm em gelo, precisamente, e as pessoas passam-nos num molho e têm que os meter na boca vivos. E eu estava preparada, eu sabia que aquilo acontecia, a mesa era uma mesa grande, com muitas pessoas, e toda a gente sabia que aquilo ia acontecer, e estávamos psicologicamente preparados, mas no momento eu não consegui. Eu vi o bicho a mexer e eu pensei, ele está vivo, não é? Eu não consegui. E só fomos duas pessoas naquela mesa toda que não conseguimos comer. Depois, também no Noma, houve outro problema com animais vivos, que foi formigas. Eles foram buscar formigas de um formigueiro, pronto, as formigas estavam vivas e eles puseram um creme fresh, e puseram as formigas em cima. Então a ideia era tirar uma colherada com as formigas. As formigas têm um sabor, parece que interessante. Eu tinha até provado uma formiga que o Alex Atala tinha levado uma vez para o Madrid Fusion e tudo bem, estava morta. Agora, quando eu vi a formiga a tentar subir o creme e ali a lutar pela vida, o meu cérebro bloqueou. Não consegui. Não consigo. Não, e assim, a gente não é obrigada a gostar de... Não é porque está no Noma, que é lindo, maravilhoso, e eu sou obrigada a gostar, não é? Não sou obrigada, não é? Não, mas eles não me obrigaram. Alexandre, e as pessoas? Você tem encontrado muitas histórias interessantes? As pessoas que você encontra por trás, pelos lugares onde você passa...
Eu te contei que aqui a gente tem uma expressão que é debaixo de tudo tem um bicho, né? E atrás de toda comida tem gente. É verdade. Como é que tem sido isso, esses encontros seus? O que, que você tem visto? Quem que você tem visto? Como são essas pessoas? Olha, posso-te contar outra experiência noutro país, que eu também foi assim marcante para mim, que foi o Peru. Eu depois comecei a ouvir falar muito da gastronomia peruana e do Festival Mistura. E resolvi tentar ir ao Peru. Arranjei, enfim, uma forma de ir durante o festival. Ó, tá quase. Pode continuar. Durante o Festival Mistura e de repente aterrei em Lima, onde eu, enfim, não conhecia nada, não é? Também. E fui entrevistar. Aí o chefe Gastão Acúrio, que era uma figura que estava a inspirar imensa gente. O que eu fiquei fascinada com o que acontecia no Peru era, no Festival Mistura apareciam muitos estudantes, mas muito jovens, que de repente tinham ficado, vinham de zonas pobres, pessoas que não tinham grande perspectiva de vida e que entraram numa escola de cozinha, que tinha todo o apoio do Acúrio, um projeto também ligado a ele, e de repente havia ali uma data de jovens apaixonados pela cozinha, num país que tinha tido uma história difícil, um processo difícil e vinham de vidas complicadas e que de repente estavam ali super orgulhosos com a sua farda da escola e a descobrir ali imensas coisas dentro do próprio país, não é? Foi essa a sensação que eu tive no Peru, foi o que eles me contaram, não é? Que o Peru, no fundo, estava dividido em três zonas, zonas, não é? Geográficas, não é? Exato, o litoral, a montanha, a selva, e que elas não se conheciam assim tão bem e que as pessoas de Lima, quando viam os camponeses que vinham das montanhas com batatas que eles nunca tinham visto, ficavam fascinados. E eu vi uma mãe com uma criança a dizer: filho, olha, isto são batatas. E são batatas nossas. Nossas. E a criança disse: eu nunca tinha visto estas batatas. E isso achei fantástico. Os próprios camponeses que vinham das montanhas nunca tinham ido a Lima e nunca tinham comido ceviche. Portanto, era o país a descobrir-se através da cozinha. Isso eu achei uma história linda, não é? Isso é lindo, né? Porque às vezes as pessoas olham para a comida como a comida que eu tenho que comer para sobreviver e tal. E não é, né? Não. Quando você come, aquilo que você come tem muita riqueza, tem muita informação, tem cultura, tem sentimento, né? Tem muita emoção. Né? Eu acho que todas as pessoas que eu conheço que cozinham e que cozinham com o coração, né? Elas transferem tudo isso para a comida. Eu acho que o mais legal do jornalismo de gastronomia é justamente você identificar essas emoções, identificar esse sentimento, ouvir essas histórias. De saber por que, que um ingrediente, o mesmo ingrediente, tem tantos usos. Você teve uma história com a mandioca, né? Você já viu? Ah, não, era, a minha história era com... Por causa do cuscuz, não é? O cuscuz, que vocês aqui no Brasil têm também diversas maneiras, não é? Com diversos usos, diversos tipos de farinha, diversas... texturas mais ou menos, não é? Cremosa, mais durinho, mais de cortar, né? Tem. Pronto, há cuscuz noutras zonas do mundo, a gente sabe disso, não é? Mas o que eu achei, em Portugal há uma história muito curiosa que é, nós temos cuscuz basicamente em duas zonas do país, não é? Temos o cuscuz marroquino, como toda a gente, no supermercado, pronto. Mas isso é uma coisa que veio... Dos árabes e tudo, né? Não é? Não é nosso, não, não é? É? Agora, nós temos no Algarve, no Sul, temos os que eles chamam o xarém. Vocês também têm xarém, né? Temos. Papas de milho. Temos. E essas papas de milho são um dos pratos que eu mais gosto em Portugal. Eu acho que é delicioso, não sei se... Eu gosto imenso. É líquido, portanto, é comida à colher, não é? Servida à colher. E vem com conquilhas. Conquilhas são... tipo ameijoas, mas mais... Um mariscozinho. Um mariscozinho pequenino de casca, uma casca assim mais macia que a ameijoa. E também podem ser com ameijoa. E com bocadinhos de bacon cortadinho, e é super saboroso. Isto serve-se no Algarve. Que delícia. Ali na praia, eu quando vou de férias no verão, vou sempre comer xarém porque adoro. Ai, quero ir. Tenho que ir. Tenho que ir, aconselho mesmo.
E, portanto, isto é um prato, porque... Só dizer mais uma coisa sobre o Algarve. O Algarve é uma faixa muito pequenina, não é? Quer dizer, se nós estamos a falar de Portugal, o tamanho de Portugal, estamos a imaginar, o Algarve é mesmo ali no sul. Só que, apesar de ser tão pequenino, ele tem o mar e depois tem... A montanha. A montanha, não é? Exato. E então, só nesta diferençazinha de alguns quilómetros, a gastronomia é diferente. É, porque também até o clima, não é? O clima é diferente. E então... O que é engraçado neste prato, em particular, é que ele traz o milho da zona da serra, não é? E o marisco do mar. E junta as duas coisas porque, no fundo, os camponeses da serra, os pescadores, também se juntavam ali, trocavam produtos e este prato vem daí. Mas depois há um outro... Está quase pronto. Está quase pronto. Agora é só secar. Eu vou até baixar esse fogo aqui um pouquinho. Nossa, olha que lindo. Que tá, não tá? Tá lindo. Bom, vamos continuar. Sim, então, e depois há outro prato que... outro ingrediente no norte de Portugal. Portanto, ponta oposta do país, traz os montes, onde eles têm uma coisa que eles chamam cuscuz. Não é cuscuz, é cuscuz. Até a tônica na palavra é diferente, é, né? É diferente. E então, isso é feito com farinha de trigo, trigo barbela, que é um tipo de trigo antigo que a gente já não produz tanto, mas que agora está a recuperar outra vez. Há quem queira recuperar estas variedades mais tradicionais, para não estarmos só sempre a usar os trigos importados. E então, que há poucas mulheres, são todas mulheres, mas são talvez meia dúzia de mulheres que fazem estes cuscos, que são... tem um método tradicional, eu mostrei-lhe há pouco a fotografia, não é? Em que ela, imagina, a farinha, e ela tem uma vassourinha, uma vassoura mesmo de... mais simples que há, uma vassourinha com que ela deita água assim, vai salpicando, e depois vai mexendo a farinha com a água e vai fazendo uns gruminhos. E vai criando uma... Então é um processo totalmente artesanal de fazer essa... Totalmente artesanal, essa que faz os tais cuscos. Que depois são trabalhados assim, são peneirados, aquilo está muito trabalho, aquilo exige um esforço físico grande, e depois são cozidos como o cuscuz marroquino, numa cuscuzeira. Ou seja, é uma coisa que só existe naquela zona do país. Acho que eu depois fui ler algumas coisas mais... históricas, que já tinha existido noutras zonas, foi uma coisa mais ou menos comum em Portugal, mas ficou lá. Ali só naquela zona, que eu acho muito, não sei porque é que sobreviveu ali esta tradição. E depois aquilo é cozinhado como se fosse arroz, pode ser um acompanhamento, e ele é muito bom para molhos, não é? Portanto, ele incorpora ali o sabor do molho, tem essa textura assim muito artesanal, meia, há quem faça, como é feito à mão, há quem faça mais fininho ou mais grosso. E depois, agora os chefes estão todos a recuperar isso, e as senhoras já não têm mãos a medir, porque há muita procura. É, deve ser um ingrediente difícil, né, de conseguir, e agora... Agora está na moda. Na moda. E elas, pronto, a senhora dizia-me assim, eu antes fazia uns saquinhos para levar para a feira, agora faço, e é difícil encontrar mais pessoas que queiram fazer, pessoas mais jovens, que acham que aquilo dá muito trabalho, não é? E deve dar, né, Alexandra? Come com molho isso? Me falou. É com molho, sim. Aí pode fica... depois fazer com vários tipos de molhos, porque ele faz como o arroz, né? Ele absorve o sabor do molho. Que delícia. Você me contou uma história também que eu achei muito... Olha, Rodrigo saiu um minério hora depois, um amigo meu lá dos Estados Unidos conversando com a gente. Ele me chama de Saissa Minelli, esse meu amigo. Você me contou uma outra história que eu gostei muito, que foi a do Alfenim. Ah, isso é... Que o Alfenim a gente acha que é uma coisa só aqui de Goiás, que só tem lá em Goiás, e a Alexandra me contou ontem, descobri ontem, que não, né, Alexandra? Não, porque precisamente a Mara estava-me a falar do Alfenim, e ela gosta muito, tem uma paixão pelo Alfenim, e eu tinha visto há não muito tempo, eu não conhecia o Alfenim em Portugal, e foi há, talvez, não sei, o ano passado, que eu vi um vídeo... feito por uma amiga minha, que é a Maria Braga, que faz uns videozinhos sobre, precisamente, métodos tradicionais de doçaria, mas não só, de cozinha, em Portugal. E ela tem um vídeo muito bonito sobre uma mulher nos Açores que faz o alfenim. E ontem eu mostrei à Mara e ela disse, é exatamente este processo, que é o açúcar,
não é? E depois a massa é trabalhada. Quente ainda. Quente, tem que ser trabalhada rapidamente, não é? Aquilo é muito... Vocês conhecem, não é? Se há aqui... Agora, eu nunca tinha visto e nunca vi ao vivo. Agora espero ver lá. Ah, vai ver. Com certeza. E o alfeninho aqui de Goiás também é delicioso e lindo. Eles fazem, né, eles fazem figuras, bichos, fazem os bichinhos do cerrado, fazem flores. É bem, bem bacana essa. Mas e o que eu acho muito interessante é como é que ficou nestes dois sítios, não é? Como é que veio para o Brasil? Ou seja, qual é a origem do alfeninho? Porque tem um nome árabe, quer dizer alvo, branco, não é? Não sabia também. Eu também fiquei a saber no vídeo. Mas como é que nasceu? Terá vindo pelos árabes para Portugal e depois os portugueses para aqui? E porquê é que ficou nestes dois sítios, não é? Porquê é que sobreviveu? É muito interessante isso, não é? Na gastronomia, perceber. Mas você sabe coisas. Que a cidade de Goiás é um lugar a ser mais estudado do que é. Porque a cidade de Goiás, primeiro que é um vale, né? Tem pedra e um rio passando aqui. É protegido, é um lugar protegido pela serra, é um lugar... E lá, as tradições sobrevivem em Goiás de uma forma tão intensa. As pessoas guardam muitas tradições. Então, as coisas ficam e passam. Agora mais recentemente, é que a gente está tendo um pouco mais de dificuldade em manter as tradições e mas quando você for lá, você vai perceber isso. Você vai perceber muito fortemente a influência de Portugal na nossa cultura goiana e você vai ver que o vilaboense, o cidadão vilaboense na antiga capital, ele é um guardião das suas tradições. Então as coisas que ficam lá, ficam, permanecem, e eu acho que por isso, pela cultura do povo que guarda mesmo essas tradições. Mas é o exemplo como traz os montes, não é? Traz os montes também é uma zona isolada. Em Portugal foi durante muito tempo uma zona difícil de acesso e ainda hoje demora-se um pouco para chegar a trás dos montes. Daí que as coisas sejam mais preservadas aí do que em zonas, sei lá, no litoral, que são completamente abertas, sempre cheias de turistas, sempre toda a gente, influências de todo o lado, não é? Portanto, eu acho que se calhar é um bocadinho essa... Alguns sítios que ficaram mais preservados, guardarem essas tradições é ótimo, para nós é excelente, é. Né? Que as coisas não desapareçam. Olha só, sua caricatura ficou pronta. Nossa, hoje ele caprichou, está toda colorida. Está toda, toda. Entra aqui, Mariazana. Está colorida, viu? Olá! Muito linda! Olha o seu computador! Tá linda! Aí, Mariosa arrasa sempre! Aí, presente pra você! Uau, fantástico, obrigada! Você guarda uma recordação bem bacana do nosso papo. Maravilhoso! Que eu tô adorando! A gente tá chegando ao final e eu tô assim, triste, viu? Vamos experimentar o nosso arroz? Claro! Eu vou colocar aqui um pouquinho para você experimentar. Tomara que tenha ficado bom. E eu vou... Sim, agora tenho uma história nova para contar com esta receita, não é? Agora vou passar... Exatamente. Aí por todo lado a contar essa história. Eu contei para um amigo meu que também é jornalista, o João Unes. Deixa eu pegar um pedacinho dessa costelinha aqui também. Que é o João Unes. E agora nós vamos finalizar aqui, isso aqui, o Alexandre, é ovo cozido, que a gente faz tipo uma... Eu espremo no espremedor de batata e ele fica assim. Ralado, não é? Raladinho. Nós vamos terminar com ovo cozido. Porque eles acharam que ainda não estava suficientemente rico, não é? Não, imagina, mais alguma coisa. Isso é bacon. De longe não, né, Cissa? Não é muito leve não, viu, Alexandre? Aqui é uma pimentinha, dedo de moça. Uhum. E aí? E uma salsinha, que aqui em Goiás a gente usa muito cheiro verde. Também é uma coisa muito portuguesa, não é? É, salsa e cebolinha. Salsa e coentros. Nós usamos mais salsa e coentros. O coentro também a gente usa muito aqui, mas mais no Nordeste. Aqui em Goiás, não, mas aqui mais a salsa.
Nós em Portugal o coentro é muito para sul. Alentejo, cozinha do Alentejo, tem coentro seu. Obrigada. Experimente e me fala. E eu vou fazer o outro prato, traz o... aqui atrás. Hoje veio uma louça linda pra gente montar o prato da fotografia. E aí, tá bom? Tá bom de sal? Que bom. Então, esse é o arroz de Puta Rica do João Bênio, que é uma receita autenticamente goiana e que vai dar pano pra manga, né? Vou montar aqui o prato da foto. Tá muito bom. Tá bom? Tá muito bom? Que bom. É uma riqueza, Alexandra. Eu, a próxima vez que vier, eu vou tentar aprender a fazer sopa da pedra. para ensinar, para ensinar. É, eu quero tentar montar esse prato aqui e deixar a arara aparecer, porque essa... Vai não, Pedro. As piadinhas do meu personal de Projac são infames, todas. Não tem nenhuma. Essa foi a melhor, sim, 69 lives, viu? Vou pegar isso. Vou fazer assim, ó, gente. Não vou ficar muito de cerimônia, não. E aqui, deixa eu pôr aqui essa... Gostou, Alexandre? Ainda não parei. Não parou ainda. Gente, essa é uma parte boa da nossa profissão, mas é ingrata, né? Porque comer podia emagrecer em vez de engordar, não é verdade? Podia. Mas eu vou pensar nisso quando voltar a Portugal. Essa parte vou deixar para... Certinho. Acho que aqui não vai dar. Eu vou fazer isso assim, com a mão mesmo, para ficar bonito para foto. A ervilha tá aqui, né, Mara? A ervilha é um ingrediente chique, enlatado, que vem da Europa. Não é isso, Mara? Nossa historiadora. Eu tenho personal Projac e personal historiadora, gente. A gente liga pras amigas assim, e aí, tá certo meu texto aqui, Mara? Mas o prato fica lindo, né? Fica. Eu acho que essa corzinha aqui no final é providencial. Cadê, Pedro? Hoje tem Pedro, tem três Pedros aqui hoje. Tem o Pedro Vasco, não, tem o Zé Pedro Vasco, a louca, confundi. Tem o Zé Pedro, tem o Pedro Monier e tem o Pedro Pio, que foi fotografar o prato agora. Aprovado? Aprovadíssimo. Agora você aprendeu? Aprendi. Então agora você tem um prato goiano para receber seus amigos lá em Portugal. E vou fazer. Passa, me conta. Tá bom, viu? E manda foto, ó. Tudo combinado. Alexandra, enorme prazer em te receber aqui. Uma honra pra mim ter uma colega aqui batendo papo sobre comida. É, achei muito rico o nosso encontro. A gente conversou pouco. Infelizmente, eu não posso ir com vocês pra Goiás, pra Expedição dos Sabores. Nós. É uma pena. Mas eu tô muito feliz de ter tido essa oportunidade de te entrevistar, de bater esse papo, de te mostrar um pouco também da nossa culinária. Eu é que agradeço imenso, viu? Esta oportunidade. E eu espero que nosso próximo encontro seja lá em Portugal, que eu tô doida pra ir lá. Sim. De novo. Tá bom? Espero-te lá. Muito obrigada, viu? Muito obrigada. Seja sempre bem-vinda. Obrigada. Estamos juntas nisto, da gastronomia, estamos, né? Estamos juntas, é isso aí. Pessoal, muito obrigada. Semana que vem nós vamos estar aqui de volta com o Rodrigo de Melo, Matielaio, acabou de chegar da Espanha. Vem, para alegria do personal Projac, vem o Rodrigo fazer aqui uma receita nova. Ele passou lá uns 3 meses pesquisando, aprendendo coisas novas. E vai ser muito bom ter ele aqui de volta. Quem estiver assistindo a gente, compartilhe o nosso conteúdo. Estamos no Instagram, estamos aqui no Facebook, estamos no YouTube, estamos, né, por toda parte, por toda parte. E é muito bom quando vocês estão juntos. Muito obrigada, até quarta-feira. Live da Cissa número 70, hein? Semana que vem. Obrigada, Alexandre. Obrigada, Cissa. Viu? Tchau, pessoal. We'll be right back.
a Mara, fiz a Mara trazer uma surpresa pra Alexandra, que é esse docinho. Ai, Mara, eu vou rasgar. Não gosto de rasgar papel, não. Eu sou daquelas que tiro papel e guarda de presente, sabe? Esse é o pastelinho de Goiás. Essa é a aculturação do pastel de natas. Experimenta. Ah, e o tal, né? É. E é, ó, o duelo, olha o duelo. E este é o pastel de natas da chefe Edvânia do Porto Cali. Gente, duelo de sobremesas. Olha aqui, você tá vendo que, assim, não é? Então é o doce de leite, né, que é um creme também, né, só que bem mais melado, mais, né, é outra textura, mais doce mais também. Mais doce, né? A massa, você vê que o formato é parecido, mas é outra massa, essa é uma massa crocante, mais crocante do que essa aqui, a câmera. E o próprio nome. Pastel, né? Pastel de natas e o pastelinho de Goiás. Então, olha só, gente. Goiás e Portugal, lado a lado. Chega aqui, Divani. Chega aqui, Mara. Duelando. Olha aí, Júlio, o que tem aqui hoje, ó, filho. Não. O Júlio é que é a formiga aqui de casa. Minha personal historiadora e a minha madrinha de panela aqui, Divani. Você sabe a história, Mara, para contar pra gente? Mais não, ou menos. A história não. É, esse pastel veio com toda a influência para cá. Mas chegando aqui, ele tinha que se adaptar aos nossos produtos. Então nós temos muito mais leite do que ovo. Então essa troca é uma coisa natural. Né? A massa também é bem diferente. A massa é diferente, porque a nossa massa vai com banho de porco para ficar mais consistente. Então, na verdade, esse seria o herdeiro desse. É, então, e chama aculturação, quando isso acontece. Isso aconteceu com muitos doces de origem portuguesa, não é? Que chegando aqui, integraram ingredientes brasileiros e transformaram-se noutra coisa, que é só dar mais riqueza à história, não é? Exatamente. E esse aqui é tombado, é patrimônio material? Não, ainda não. Ainda não, né? Mas o empadão é? Não, esse não vamos comer hoje. O empadão é. Tem algumas comidas que são, que eu sei. Como patrimônio imaterial? É, imaterial, não? Cultural imaterial? Não? Ainda não. Vamos a saber, pessoal. Então, agora, devidamente encerrada a live da Cissa número 69, com o duelo de sobremesas maravilhoso, que já eu vou degustar todas. Bem que a Cissa deu uma noite... Antecipado. Aí, ó, até o William Bonner já deu boa noite antes, gente, então eu posso, deixa né? Deixa eu passar pra lá pra gente fazer uma foto. Vamos fazer uma foto com o pastelinho, né? Aí. Pessoal, muito obrigada e agora tchau de verdade. Até a próxima. Live da Assista 70 semana que vem. Ai, foi maravilhoso.